over here, Ronaldo. Janela quebrada aí, ó. Cobrador pegando estufa aí, ó. Tá feio, mano. O cobrador tem nem direito de trabalhar com sossegado. Tem que dar uma subida, vai sair pra ele. Aqui atrás aqui ninguém senta. Tudo molhado aqui, ó. Uma janela que tá virando uma cachoeira, né? Tá virando uma cachoeira, tá virando uma janela, virando uma cachoeira. Isso é uma falta de respeito. Mas eu tenho respeito, né?